Antes está começando o episódio de pânico. Eu quero saber antes de estar começando o episódio de pânico, eu desafio você a comentar o nome desse personagem que está aparecendo aí na tela. Se você comentar, eu vou dar um coraçãozinho a ele. É da Disney. Então, comenta aí qual é esse personagem da Disney que eu vou estar dando coraçãozinho. Então é isso, e bora pro vídeo. Ai, ai, mais um dia. Ai, eu tô no banheiro. Não, mais uma vez. Mais um dia no banheiro na casa do Ricardo. Eu tô lavando. Ai, meu Deus. Nossa, que legal tomar banho. Ai, ai. Lerim, Lady Robic Robin, that's cheap. But I have zero. Ai, ai, tchau! Ninguém, eu vou fazer uma coisa. O Jacob estará morto. O Jacob estará morto. Se você quer ver o Jeff morto, deixe o seu like. Se inscreve no canal se não for inscrito. Então, eu vou tirar essa roupa pra ir me vestir lá. Não, ai, ai, o que que tá acontecendo comigo? Não, o que que tá acontecendo? Ai. Ai, caraca, meu Deus do céu, meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Eu vou cair da janela, de noite. Ah...